ai, não sei lá como é que. E ai, não sei lá como é que. Xangbina. Xangbina. Seu Gmi. Seu Gmi. Esse aí é o Lick No, que tu não paras um segundo de falar dele. Sei lá, acho que é Han, sei lá. Acho que é Han, sei lá. Yunjin. Yunjin. É Félix, é. É Félix, é. Bengu. Big Shan. Bengu. Big Shan.